Fala galera, aqui é o Atos e hoje eu descobri como desenhar no Minecraft. Olha aí o desenho que eu fiz. Eu desenhei eu mesmo do lado de uma casa em um dia ensolarado. Ficou parecido ou não ficou? Tudo isso eu aprendi a fazer testando os vídeos mais virais de Minecraft que a gente vai testar hoje para ver se eles realmente funcionam ou se são apenas um clickbait. No caso esse aqui funciona. Vocês estão vendo aqui que funciona? Agora só falta dar um nome para esse quadro. Que eu fiz. Mas antes da gente começar, já deixa o like nesse vídeo. Já se inscreve no canal e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Porque aqui eu sempre trago dicas, curiosidades, séries, mods, redons e muitas coisas de Minecraft. Olha só, galera, as galinhas colocaram ovos. Galinhas vão se inscrever no meu canal. Se inscreve lá no meu canal! Todo mundo vai lá se inscrever no meu canal! Primeiro vídeo é o será que eu vou sobreviver da Exa Real, e aí ela pulou de um lugar bem alto. E lá no chão tinha um totem da imortalidade esperando. Pra antes de cair, pegar o totem da imortalidade e tentar sobreviver. Porque assim, normalmente, se a gente estiver segurando um totem da imortalidade, e aí pular de um lugar bem alto, quando a gente cair, o totem vai salvar a nossa vida. Mas será que se eu pegar o totem bem na hora que eu estiver caindo, eu vou sobreviver? Bem na hora que eu estiver caindo, não, né? Bem em cima da hora, porque ele. Vai estar tá no chão. Vamos então subir num lugar bem alto. Eu não vou andar para frente, nem para trás, nem para os lados. Eu só quero que vocês digam a opinião de vocês aí nos comentários: será que eu vou sobreviver ou será que eu vou morrer? Se vocês acham que eu vou sobreviver, digam que sim, que eu vou sobreviver, porque eu vou pular em 3, 2, 1 já. Tô pulando, galera. Tô pulando e agora peguei o totem, mas não sobrevivi. A gente não conseguiu pegar o totem rápido o suficiente. Mas, galera eu ainda não estou satisfeito com isso aí o que garante que a gente não caiu no lugar errado e o totem não tava lá então eu vou colocar um alvo ao redor desse alvo eu vou colocar concreto vermelho e vamos fazer tipo um alvo gigante para eu enxergar lá de cima vou colocar agora concreto branco e depois concreto vermelho de novo concreto vermelho aqui e concreto branco no meio agora sim vamos jogar esse totem bem ali bem no meio e vamos subir o nosso objetivo objetivo é cair bem ali no meio bem no alvo para pegar o totem da imortalidade e sobreviver, vamos testar se isso funciona em 3, 2 1, já, agora vai galera, agora eu vou sobreviver deu certo, nossa, consegui pegar o totem da imortalidade antes de cair e sobreviver, será que antes eu tava muito alto e por isso não deu certo, vamos testar aqui ó, vou colocar o totem e agora eu vou subir bem mais alto, bem mais alto do que na altura das nuvens olha aí a altura que eu já tô Vamos agora começar a cair. Será que eu consigo sobreviver? Ou não? Ah, agora não deu. Mas o totem tava também um pouco pro lado. Não sei. Talvez tenha um limite de altura para isso funcionar. Talvez não. Agora tem um vídeo do Stevie. Como fazer balões no Minecraft? E aí? várias ovelhas de cabeça para baixo ele pintou todas essas ovelhas e elas estão todas amarradas em uma cerca normalmente os balões só tem na versão educacional do Minecraft na versão normal se a gente procurar balões não tem nada mas os balões são muito legais porque eles não adicionam balões aqui também para testar esse vídeo primeiro eu vou colocar uma cerca aqui para colocar as ovelhas no meio porque eu não quero nenhuma das minhas ovelhas fugindo daqui beleza dentro dessa cerca vão algumas as ovelhas. Aí, a gente vai abrir o nosso inventário e procurar por corantes, porque a gente vai pintar as ovelhas, porque os balões, se eles forem todos brancos, não tem graça. Eles têm que ter umas cores legais: essa vai ser verde, essa aqui vai ser vermelha, azul, roxo, essa vai ser ciano, amarelo. E agora vamos começar a repetir as cores também, porque eu não tenho tantas ovelhas assim, não. Beleza, essas são as nossas ovelhas coloridas. Agora a gente tem que deixá-las de cabeça para baixo, que nem tava no. No vídeo para isso, eu vou pegar uma bigorna e eu vou pegar também uma etiqueta. Vamos levar essa etiqueta na bigorna e renomear ela para Groom. Isso aí. Se a gente estivesse no modo sobrevivência, tinha que fazer uma etiqueta para cada ovelha. Mas como eu tô no criativo, uma serve para todas. Beleza, vamos virar todas de cabeça para baixo. Volta essa aqui feito. Agora a gente precisa amarrar essas ovelhas com um laço que eu vou pegar no meu inventário. Não é assim o no nome, é corda. Essas ovelhas amarradas na cerca. Cada uma vai ter sua cerca, não dá pra amarrar todas as ovelhas na mesma cerca. Que nem tava na thumb do vídeo, mas não tem problema. E agora só falta encher todas as ovelhas de gás para elas levitarem. É claro que eu não tenho nenhuma máquina de gás aqui no Minecraft. Então eu vou abrir o chat e escrever give -a @s comando bloco É dá para si mesmo um bloco de comando. Esse aí. E nele eu vou escrever /effect give -a @e Type igual ovelha que é chip, isso aí vamos fechar os parênteses e colocar o efeito de levitação. Eu só não sei como que é a configuração dele. São primeiro quantos segundos vai ficar levitando, o máximo que dá, e o amplificador vamos colocar 255 para levitar o máximo que dá também. E agora vamos colocar em impulso, não vamos colocar em repetição, não vamos colocar em impulso mesmo. E recarreta stone e para ativar é só colocar. Uma alavanca nesse bloco de comando e ativar a alavanca. Não, não, o que, que aconteceu com as ovelhas? E galera, eu acho que as ovelhas foram pra Júpiter. Não, eu acho que eu coloquei isso aqui muito forte. 255 foi demais. Talvez tinha que ser só um. Ai, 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 galera, estraguei tudo. Vamos colocar mais ovelhas. Agora eu vou amarrar essa ovelha aqui. Aqui, e vamos primeiro amarrar as ovelhas E testar se elas levitam Depois a gente coloca a cor nelas Acho que estão todas amarradas Vamos virar elas de cabeça para baixo E agora eu vou ligar a alavanca Por favor, funciona Beleza, liguei Não, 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 não Agora eu liguei Ah, elas estão levitando Estão levitando, galera Segura a corda Beleza, beleza A corda segurou ah, Agora eu vou pegar os corantes E nós vamos pintar nossas ovelhas Agora sim, galera Laranja, amarelo, vermelho Azul, verde, rosa e mais uma verde. Porque eu gostei da verde. Esse é o jeito de fazer balões sem precisar de mods do Minecraft. Olha esse aí, é um vídeo do Scooby Snack, que é o cubo do Nether. E aí, ele fez um cubo de portais do Nether. Mas como que eu vou fazer a parte de cima? Porque as laterais é fácil, é só fazer um portal em forma de quadrado. Vamos ver qual o tamanho ficou: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza. Vamos fazer isso com 10 por 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, fechar o quadrado aqui. E agora é só ligar o portal. Legal, uma das paredes da casa a gente tem. O problema é que, para a parte de cima e de baixo, isso não vai funcionar. Porque olha só, se eu tentar fazer um portal deitado, ele não vai funcionar. Não liga galera aqui ó posso acender fogo e não liga mas tem um item que é a âncora de renascimento essa aí e a gente precisa também de pedra luminosa quando a gente coloca essa âncora de renascimento e liga ela ó oh, aparece uma textura de portal então eu posso fazer isso aqui em cima com várias âncoras do renascimento eu só tenho que cuidar para não clicar nelas senão elas explodem aí galera construir o cubo de obsidians agora vamos colocar na parte de cima essas Âncoras do renascimento e eu acho que na parte de baixo eu também vou fazer com as âncoras do renascimento. E eu vou transformar isso aqui na minha casa. É uma casa meio perigosa porque se clicar nela, ela explode, mas vai ser. Casa, eu não quero nem saber. Qual o problema? Se clicar, explode, explodiu. Fazer o quê? Aí, galera, olha que coisa bonita. Eu vou ligar todas essas âncoras do renascimento. Nossa, o telhado ficou muito bonito. Agora vamos fazer o chão. Beleza, e as paredes. Só liga os portais para ter as paredes dessa casa. E a última e tá pronta. Essa é a casa de cubo do Nether. Agora deixa eu pensar como que eu faço uma porta para dentro dela. Vamos dividir esse. Portal em dois. Talvez se eu colocar obsidian aqui eu vou colocar também obsidian. Ah, não! Não, eu quebrei tudo! Eu só cliquei sem querer no chão da minha casa! Como eu tava dizendo, vou colocar obsidian aqui também. E agora, vou colocar obsidian aqui para fechar o terceiro portal. Vamos ligar esse, esse e esse. Beleza! E eu vou pegar uma porta que combine com essa casa no meu inventário. Vai ser a porta de ferro ou talvez a porta deformada. É, a porta deformada. Combina bastante, isso aí ficou legal. Acendendo os portais e agora eu tô dentro da minha casa de portais do Nether. Vamos sair para ver como ela ficou do lado de fora e essa é a casa dos portais. O próximo é um vídeo do spectator, é outro vídeo de queda. Será que eu vou tomar dano nessa queda? E aí, bem na hora que ele cai, ele entra num portal do End. Será que quando ele for teletransportado pro End, ele vai levar dano? Para testar isso aí, eu tenho que primeiro Construir um portal do Ender e nós vamos ligar ele usando os olhos do Ender. E aí eu vou pular de um lugar bem alto. Ah, não funcionou. Não funcionou o portal. Pera aí, galera. Alguma coisa eu fiz errado. Acho que foi aqui. Olhos do Ender. Ah, ligou. Ligou. Deu certo. E agora vamos ir bem alto pra eu cair nesse portal e ele amortecer minha queda. Porque eu sei que vai amortecer minha queda. Eu vou sobreviver? Ou será que não? Bom, vocês já sabem. Se vocês acham que eu não vou sobreviver aqui, digam nos comentários. Que não, que o portal do End não vai amortecer minha queda. E lá vou eu, mudei pro modo sobrevivência. Caindo, fui transportado e morri. Não, não, galera, o portal do End não conseguiu amortecer minha queda. Isso não faz sentido, galera. Ah, esse aqui é o melhor vídeo de todos. Como desenhar no Minecraft? Um vídeo do Stevie. E aí, ele tem ali o pincel e o negócio das tintas na mão e tá olhando pra um quadro. Só que no vídeo, ele usou um mod diferente do que eu tenho aqui. O mod que eu tenho aqui eu achei melhor porque é pra versão 1.17, tá mais atualizado e funciona igual. A gente tem esses itens que é o suporte de pintura. Aí, os diferentes tipos de pinturas que a gente pode fazer e o negócio. Negócio das cores. Deixa eu ver como isso funciona. Se eu colocar o suporte aqui e um quadro, aí eu posso desenhar nesse quadro usando essa paleta de cores. Olha só, aqui apareceu o quadro e aqui as cores. Vamos pegar, por exemplo, o verde e desenhar um chão. Aí, galera, eu tenho que pintar cada pixel disso aqui com meu mouse. Eu sei o que eu vou fazer, eu vou desenhar a minha skin. Vamos lá, galera. Desenhei o chão. Agora eu vou pintar o céu, porque a minha skin vai estar tá aí no de ensolarado. Beleza, Pintei o céu. Agora eu vou desenhar o corpo do meu personagem. Vamos começar fazendo preto, porque é a cor base dele. Ai, estraguei tudo, estraguei tudo. Aqui é pra continuar o céu. Aqui vai ser uma perna. Vamos ver quanto espaço a gente tem. Aqui eu vou fazer a outra perna. Eu acho que cada perna tem que ter uns 3 pixels de tamanho. Isso aí. Beleza, duas pernas. Aqui vamos fazer o corpo. O corpo dele vai vir até aqui, assim. Tá meio gordo agora que eu percebi, mas tudo bem. E aí vamos fazer um braço desse lado. Também vamos fazer o braço com três pixels e do outro lado outro braço. Olha só até que ficou centralizado. Nossa, acertei. Eu nem tinha contado quantos blocos tinha. Beleza, aqui vão os ombros. Vou pintar tudo, beleza? E agora vai a cabeça. A cabeça nós vamos fazer bem alta assim e assim. É, tá parecendo um personagem de Roblox, mas tô tudo bem, vai assim mesmo. Eu acho que o personagem do Minecraft tem a cabeça do mesmo tamanho que o. Corpo é agora sim, parece mais um personagem de Minecraft. E aqui vamos deixar os braços assim, desse jeito mesmo. Aí eu vou pegar a tinta vermelha, fazer uns pontinhos assim, e vamos pegar a tinta laranja para desenhar o fogo que eu tenho nas pernas e nas mãos. Aí, galera, a parte do fogo é a parte mais importante. Eu não posso errar essa parte porque senão vai ficar muito feio, vai ficar esquisito. Eu acho que para deixar o fogo mais parecido com o meu personagem, eu tenho que também usar. Alguns pontos amarelos, que nem usei os vermelhos. Beleza, acho que tá ficando legal, galera. Acho que tá ficando legal. Vai dar certo isso aí, sim. Não, essa mão não ficou boa. Vamos colocar mais um ponto vermelho e mais um ponto amarelo aqui. Agora sim. Aí, galera, acho que é isso. Acho que é isso. Vamos deixar assim. Vamos só colocar uns pontos pretos aqui no meio do fogo. Pra aparecer mais a minha skin. E é isso aí, galera. Beleza! Agora os olhos. Os olhos são bem fáceis de fazer: são dois pontos brancos. E um ponto vermelho em cima do ponto branco. E olha eu. Vamos assinar essa pintura, vamos colocar o título de eu. Isso aí e vamos assinar e fechar. Acabei de desenhar a melhor skin do Minecraft. Olha só como ficou parecido. A única coisa que talvez eu poderia ter feito diferente é diminuir o tamanho entre os braços e as pernas, mas tudo bem, ficou ótimo, ficou perfeito. A gente também teria outros tamanhos de quadros, tipo esse aqui que é grandão, tem também o outro que é o modo retrato e tem o quadro Quadro, quadrado e menor. E aí, o que será que eu desenho nesses outros quadros? Eu poderia também desenhar uma casa. Vamos tentar desenhar uma casa? Ah, não, mas eu tenho que clicar nele com a paleta de cores. Aqui, galera. Beleza. Vamos desenhar uma casa no Nether. Vai ser tudo vermelho. Essa vai ser a casa do Nether. A cor da casa do Nether provavelmente vai ser cinza, porque combina mais com o Nether. E vai ser uma casa assim, toda distorcida, toda quebrada, que nem aqueles bastiões do Nether. Sim, assim tá perfeito. Vamos colocar uma porta nessa casa do Nether. Só que ela não pode ser marrom, porque eu já usei o marrom no chão. Então, vamos usar esse verde ciano. Na verdade, é um ciano, não é um verde. Não, o ciano era essa cor aqui. É, esse é o ciano. Sim, aquele ali era um azul, claro. Que verde, o quê? Tô maluco. E só fazer um retoque aqui na porta. Beleza, e vamos fazer também duas janelas. Agora sim, as janelas vão ser verdes na nossa casa do nether. E a parte de trás, como é no Nether, eu vou fazer tudo cinza. Isso aí, porque o cinza mostra que tem uma neblina no Nether assustadora. Beleza, tá pronta. Essa é a nossa casa no Nether. Título: Casa no Nether. Nether, beleza, tá finalizado Agora a gente tem o meu personagem E a base no Nether Funcionou, esse é o mod, assim É que se faz para desenhar no Minecraft O último é um vídeo Do Spectator, o que acontece Se dois porcos invisíveis Tiverem um filho, será que eles também vão ter Um filho invisível? Ótimo Questionamento, eu quero testar isso aí Pra isso eu preciso ter Poções da invisibilidade arremessáveis Essas aí, e vamos Também pegar um pouco de cenoura pra Poder cruzar os porcos. Aí, se a gente tiver dois porcos e der cenouras para eles, eles vão ter um filhotinho de porco. Um porquinho. Cadê o porquinho? Ali, ali tá o porquinho. Beleza, agora vamos colocar dois porcos e vamos jogar neles a poção da invisibilidade. Isso aí. E agora eu tenho que dar cenoura pra eles. Cadê os porcos? Pega a cenoura! Ah, aqui, dei cenoura pra um e cadê o outro? Não, ele sumiu! Ah, beleza, consegui! Consegui dar cenoura pros dois e nasceu um porco visível! Não galera, mas era para nascer um porco invisível Vamos tentar fazer diferente então Eu vou colocar dois porcos E eu vou dar cenoura pros dois E agora eu vou jogar a poção neles Ficarem invisíveis e nascer um porco invisível invisível. Não, fica invisível, porquinho. Esse aqui também vai ficar invisível. Todos vão ficar invisíveis. Fica invisível, porco. Não funciona, galera. Ah, até eu tô invisível. Eu preciso beber então um balde de leite para eu voltar a ficar visível. Com o balde de leite, eu voltei a ser visível. Ah, beleza, galera. Esse vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo até o final. Deixa o like, se inscrevam no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo, seja membro do canal, clica no botão azul que tá aparecendo aí embaixo e me apoia pra eu continuar produzindo esse conteúdo com cada vez mais qualidade e vocês ainda ganham figurinhas personalizadas pra usarem nos comentários assista o vídeo que tá aparecendo aí do lado que eu tenho certeza que vocês vão gostar valeu, falou e até a próxima fui